Meu irmão, minha irmã cearense, com muita alegria que nos encontramos aqui hoje no projeto, o maior projeto da América do Sul, que é o Maranguapinho. São 42 quilômetros de urbanização. Estamos aqui com essa equipe maravilhosa da Secretaria das Cidades e estamos fazendo todo o gradil para que fique com mais segurança. Esse é mais um empenho, é mais um esforço do governador Elmano Freitas para que isso aconteça juntamente com a Secretaria das Cidades. Vamos fazer mais 4 quilômetros, logo o governador vai estar inaugurando aqui o projeto número 4 aqui do Rio Maranguapinho, né? Etapa número 4 do Rio Maranguapinho. Nós estamos gradeando tudo, é isso que nós queremos, mais segurança para a população e vamos fazer o possível para melhorar a qualidade de vida do povo fortalecense. Valeu, Elmano!